Eu sei que é difícil esquecer palavras que ferem o coração, mas você precisa entender que agindo assim não é solução. Quando Jesus esteve aqui, nos deixou uma grande lição. Pra você curar essa ferida, o melhor remédio é o perdão. Coração ferido, não sofra tanto assim. Deus te ama e quer te ver feliz. Comece a dar glória quando Deus promete, já ordenou. E quando ordena, haja o que houver. A vitória tem que chegar. Está escrito e eu acredito. Ordenando Deus, quem impedirá? Quando Deus ordena, os problemas são resolvidos. Todo mal é repreendido. E a igreja se alegra com o seu poder. Quando Deus...